Veio a minha palavra do Senhor dizendo: Filho do homem, profetiza contra os pastores de Israel, profetiza e dize aos pastores: assim diz o Senhor Deus, ai dos pastores de Israel que se apacentam a si mesmos, não devem os pastores apacentar as ovelhas, comeis a gordura e vos vestis da lã, matais o cevado, mas não apacentais as ovelhas, a fraca não fortalecestes, a doente não curastes, a quebrada não ligastes, a desgarrada não tornastes a trazer e a perdida não buscastes, mas dominais sobre elas com rigor e dureza. Assim se espalharam por não haver pastor e tornaram-se pasto a todas as feras do campo, porquanto se espalharam as minhas ovelhas, andaram desgarradas por todos os montes e por todo o alto outeiro, sim, as minhas ovelhas andaram espalhadas por toda a face da terra, sem haver quem as procurasse nem quem as buscasse. Portanto, ó pastores, ouvi a palavra do Senhor vivo, eu diz o Senhor Deus, visto que as minhas ovelhas foram entregues à rapina e as minhas ovelhas vieram a servir de pasto a todas as feras do campo por falta de pastor, e os meus pastores não procuraram as minhas ovelhas, pois se apacentaram a si mesmos e não apacentaram as minhas ovelhas. Portanto, ó pastores, ouvi a palavra do Senhor, assim diz o Senhor Deus, eis que eu estou contra os pastores e das suas mãos requererei as minhas ovelhas, farei com que deixem de apacentar as ovelhas e os pastores não se apacentarão mais a si mesmos. Livrarei as minhas ovelhas da sua boca e já não lhes servirão de pasto, porque assim diz o Senhor Deus, eis que eu mesmo procurarei as minhas ovelhas e as buscarei como o pastor busca o seu rebanho no dia em que encontra ovelhas dispersas, assim buscarei as minhas ovelhas, livrá-las-ei de todos os lugares por onde foram espalhadas, no dia de nuvens e de escuridão tirá-las-ei dos povos e as congregarei das terras e as trarei à sua terra e as apacentarei nos montes de Israel junto às correntes e em todos os lugares habitados da terra em bons pastos as apacentarei nos altos montes de Israel será sua malhada, ali repousarão numa boa malhada e em pastos gordos se apacentarão sobre os montes de Israel. Eu mesmo apacentarei as minhas ovelhas e eu as farei repousar, diz o Senhor Deus. A perdida buscarei e a desgarrada tornarei a trazer e a quebrada ligarei e a doente fortalecerei, mas a gorda e a forte destruirei, apacenta-las-ei com juízo. E quanto a vós, ó minhas ovelhas, assim diz o Senhor Deus, eis que eu julgarei entre ovelha e ovelha, entre carneiros e bodes. Acaso não vos basta pastar o bom pasto, senão também pisar com os pés o que sobra do vosso pasto, e beber as águas profundas, senão também enturvar o resto com os vossos pés? E quanto às minhas ovelhas, elas pastam o que os vossos pés pisaram e bebem o que os vossos pés enturvaram. Portanto, assim lhes diz o Senhor Deus, eis que eu mesmo julgarei entre a ovelha gorda e a ovelha magra, porquanto com o lado e com o ombro dais empurrões, e com as vossas pontas escorneais todas as fracas, até que as espalhais para fora. Eu livrarei as minhas ovelhas para que já não sirvam de rapina, e julgarei entre ovelha e ovelha, e suscitarei sobre elas um só pastor, e ele as apacentará. O meu servo Davi ele as apacentará e lhes servirá de pastor. Eu, o Senhor, lhes serei por Deus, e o meu servo Davi será príncipe no meio delas. Eu, o Senhor, o disse, e farei com elas um pacto de paz, e farei cessar as mais feras da terra, e habitarão seguramente no deserto, e dormirão nos bosques, e delas e dos lugares ao redor do meu outeiro farei uma bênção, e farei descer a chuva a seu tempo, serão chuvas de bênção, e a árvore do campo dará o seu fruto, e a terra dará o seu produto, e estarão seguras na sua terra, e saberão que eu sou o Senhor, quando eu quebrar as varas do seu jugo e as livrar da mão dos que as escravizavam. Já não servirão de rapina as nações, e as feras da terra nunca mais as comerão, mas habitarão seguramente, ninguém haverá que as espante. Lhes suscitarei um renovo de renome, e nunca mais serão consumidos de fome na terra, nem mais levarão sobre si o opróbrio das nações, e saberão que eu, o Senhor seu Deus, estou com elas, e que elas são meu povo, a casa de Israel, diz o Senhor Deus. Vós, pois, ó minhas ovelhas, ovelhas do meu pasto, homens sois, mas eu sou o vosso Deus, diz o Senhor Deus.